E agora o assunto é sobre o mercado produtor de leite. Os preços do leite pago ao produtor em janeiro seguiram estáveis na comparação com dezembro de 2016. Já o ano de 2016, os preços reais, a média líquida ficou em R$ 1,25, ou seja, 21% superior aos valores praticados em 2015. E é sobre o mercado produtor de leite. Eu converso agora com o João Pedro Couto Dias, analista de agronegócio aqui do SBA. João, muito bom dia. Bom dia. Ontem foram divulgados os dados segundo o CPEA e nós vamos acompanhar agora com a Renata Ferreira. Vamos ver. No Rio Grande do Sul, o preço máximo bruto do leite pago ao produtor em janeiro foi de R$ 1,45. O mínimo foi de R$ 1,08, com média estadual bruta de R$ 1,28. Uma queda de 1,27% na comparação com o preço de dezembro. Nos preços já descontados o frete e os impostos, o valor máximo no estado foi de R$ 1,34 e o valor mínimo de R$ 0,98. A média líquida foi de R$ 1,18, o que representa uma queda de 1,27% na comparação com o mês anterior. Em Santa Catarina, o preço máximo bruto foi de R$ 1,37, o mínimo de R$ 1,00, com média estadual bruta de R$ 1,19, alta de 1,64% na comparação com o preço de dezembro. Nos preços já descontados o frete e os impostos, o valor máximo no estado foi de R$ 1,26, o mínimo de R$ 0,90. A média líquida foi de R$ 1,09, uma alta de 1,42% na comparação com o mês anterior. No Paraná, o preço máximo bruto do leite pago ao produtor em janeiro foi de R$ 1,39, o mínimo de R$ 1,15. A média estadual bruta foi de R$ 1,31, queda de 0,73% na comparação com o preço de dezembro. Nos preços já descontados o frete e os impostos, o valor máximo no estado foi de R$ 1,28, o mínimo de R$ 1,05, a média líquida foi de R$ 1,21, queda de 0,89% na comparação com o mês anterior. Na Bahia, o preço máximo bruto do leite pago ao produtor em janeiro foi de R$ 1,42, o mínimo de R$ 1,08, com média estadual bruta de R$ 1,24. Queda de 0,79% na comparação com o preço de dezembro. Nos preços já descontados o frete e os impostos, o valor máximo no estado foi de R$ 1,29, o mínimo de R$ 0,99. A média líquida foi de R$ 1,13, queda de 1,64% na comparação com o mês anterior. No Ceará, o preço máximo bruto do leite pago ao produtor em janeiro foi de R$ 1,38, o mínimo de R$ 1,19. Média estadual bruta de R$ 1,28, queda de 0,42% na comparação com o preço de dezembro. Nos preços já descontados o frete e os impostos, o valor máximo no estado foi de R$ 1,32, o valor mínimo de R$ 1,13, a média líquida foi de R$ 1,22, queda de 0,29% na comparação com o mês anterior. Em Minas Gerais, o preço máximo bruto do leite pago ao produtor em janeiro foi de R$ 1,53, o mínimo de R$ 1,08. A média estadual bruta ficou em R$ 1,32, alta de 0,35%. Nos preços já descontados o frete e os impostos, o valor máximo no estado foi de R$ 1,41, o mínimo de R$ 0,98. A média líquida foi de R$ 1,21, alta de 0,43% na comparação com o mês anterior. Em São Paulo, o preço máximo bruto do leite pago ao produtor foi de R$ 1,42. Já o mínimo ficou em R$ 1,17. A média estadual bruta ficou em R$ 1,32, queda de 0,88% na comparação com o preço de dezembro. Nos preços já descontados o frete e os impostos, o valor máximo no estado foi de R$ 1,33, o mínimo de R$ 1,08. A média líquida foi de R$ 1,23, queda de 0,78% na comparação com o mês anterior. No Rio de Janeiro, o preço máximo bruto do leite pago ao produtor foi de R$ 1,36. O mínimo ficou em R$ 1,06. A média estadual bruta, R$ 1,23, queda de 0,76% na comparação com o preço de dezembro. Nos preços já descontados o frete e os impostos,
O valor máximo no estado foi de R$ 1,28, o mínimo de R$ 0,99. A média líquida foi de R$ 1,16, queda de 0,74% na comparação com o mês anterior. Em Goiás, o preço máximo bruto do leite pago ao produtor em janeiro foi de R$ 1,35, o mínimo R$ 1,03, com média estadual bruta de R$ 1,25, o que representa uma alta de 0,43% na comparação com o preço de dezembro. Nos preços já descontados o frete e os impostos, o valor máximo no estado foi de R$ 1,23, o mínimo de R$ 0,92. A média líquida foi de R$ 1,13, alta de 0,46% na comparação com o mês anterior. No Mato Grosso do Sul, o preço máximo bruto do leite pago ao produtor em janeiro foi de R$ 1,23, o mínimo de R$ 0,95, com média estadual bruta de R$ 1,12. Alta de 0,98% na comparação com o preço de dezembro. Nos preços já descontados o frete e os impostos, o valor máximo no estado foi de R$ 1,10, o mínimo de R$ 0,82. A média líquida foi de R$ 1,00, representando uma alta de 0,92% na comparação com o mês anterior. João, depois dos números divulgados pelo CPEA, balanço do mês de janeiro, o que limitou o ritmo de crescimento na oferta da produção de leite? O ano passado, 2016, caiu a captação de leite no Brasil em quase 5%. Você teve uma dificuldade muito grande no primeiro semestre, com o preço dos dois produtos principais para a formulação de ração, que são o milho e o farelo de soja, subiu muito. O milho no sul do Brasil chegou a R$ 60,00 a saca. E o farelo de soja também acabou subindo, acompanhando o pico do grão da soja. Isso impactou demais no custo de produção. A gente falou essa semana a respeito que o custo de produção é o maior dilema do senhor e da senhora que produzem leite, aí, mais que mão de obra, mais que qualquer outra coisa. Então, no segundo semestre, continuou alto, pelo menos até setembro, outubro, os grãos, os insumos para ração, e o preço do milho caiu, do leite caiu. Por quê? Porque o brasileiro não tem renda. Nós estamos vivendo uma situação complicadíssima. A renda do brasileiro está muito escassa. O que aconteceu? Quando você produz leite, você tem três finalidades básicas. Primeiro, é o leite UHT, é o leite de caixinha, é o leite ultra alta temperatura. Segundo, é mussarela e terceiro, é leite em pó. O UHT subiu, chegou a R$ 13,70, R$ 13,80 no mercado. Lógico, aquela pessoa que comprava duas caixas por dia, comprou duas caixas cada dois dias, três dias, começou a diminuir o consumo, impactou na demanda. Sobrou leite no mercado, caiu o preço para o produtor. Existe possibilidade de recuperação nos preços do leite pago ao produtor? Olha, precisa baixar os custos para ele. Acho que a primeira coisa, brasileiro, no mercado mundial, o leite vale em média 30 centavos de dólar por litro, menos de um real. Então, se o Brasil tiver um leite muito caro, fica mais fácil trazer mussarela, trazer outros produtos para o mercado interno brasileiro. Agora, você está vendo um momento em que o leite estabilizou, há até uma pequena expectativa de um pequeno aumento. Porém, os custos também caíram, os custos caíram agora, você tem uma vantagem. Hoje você compra, se você pegar o preço, olhar no mercado futuro, que nós mostramos toda hora aqui nos nossos comentários, no canal do Boi, você vê o preço do leite, do milho para julho, R$ 30, R$ 32, ou seja, há uma expectativa de queda, de permanecer o preço do milho a patamares mais baixos. Isso é São Paulo, o preço do milho é São Paulo. No interior do Brasil vai a 24, 22, 23, depende da região. Então, a soja está estabilizada. Então, você vê o câmbio está estabilizado. Então, você vê nesse momento uma expectativa de uma redução dos custos e uma estabilidade no preço do milho, do leite. Consequentemente, você tem uma possibilidade do produtor sair do vermelho e começar a ter rentabilidade. Ô João, como você analisa a produção de leite em janeiro de 2017? O Brasil é interessante. Na época da seca, vamos falar de março a outubro, você tem o período de produção no sul do Brasil. Porque o sul do Brasil, nesse momento, as forragens de inverno, as Evém, Cornichão, etc., você consegue uma alta produtividade de pastagem de alta qualidade. Aí o sul do Brasil assume o comando da produção de leite no Brasil. Hoje, com a produção de leite baseada em produtos industrializados, você pode deslocar leite do Rio Grande do Sul para Recife, não tem nenhum problema. As caixinhas vão lá, você vai no supermercado, você encontra leite do Rio Grande do Sul, de qualquer lugar do Brasil.
Então, o sul do Brasil vai começar a ter um aumento da produção a partir de abril, quando escasseiam as chuvas no centro do sudeste e centro-oeste. Minas, que é o maior produtor individual, e Goiás, que é o grande produtor do centro-oeste. Então, há um complemento. Os laticínios no mercado internacional, eles estão reagindo de preço, porque essa crise que deu no Brasil do preço do leite não foi privilégio nosso, não. Foi, todo mundo sofreu. Nova Zelândia, os próprios produtores europeus de leite, aqui na América do Sul, tudo isso sofreram. Então, agora, daqui para frente, o leite vai ter um preço razoável. Ele não vai ser tão caro como foi ano passado, o que inibe o consumo, mas também não há uma expectativa de queda de preço. Vale a pena investir na produção de leite no país? Vale a pena se você fizer usar a tecnologia. Vocês viram os preços. Vamos pegar exemplo de Minas Gerais. Minas Gerais, o preço máximo do leite é R$1,50, o preço mínimo R$1,08. A diferença é brutal entre o preço máximo e o preço mínimo. Eu não quero que o senhor e a senhora vendam pelo preço, eu acho que é impossível vender pelo preço máximo, mas também não pode vender pelo preço mínimo. O que pode fazer? Por que vale tão pouco um leite e vale tanto o outro? Por duas razões básicas: escala, quantidade de leite ofertada pelo produtor, e qualidade de leite. Duas coisas que parcialmente está na sua mão. Ou seja, o que eu posso fazer? O máximo de higiene possível, o máximo de controle sanitário do meu gado, tudo que eu posso, está na minha mão, eu vou fazer. Eu não tenho resfriador, eu não consigo ter escala para um resfriador. Chego para o meu vizinho, Antônio, vamos fazer um resfriador junto, vamos comprar, vamos fazer. Hoje tem tantos programas de fazer isso aqui. Juntamos 3, 4, 5, 6 produtores e vamos viabilizar um resfriador. Cooperativa de leite também, associações, né? De produtores, qualquer coisa que se agregue. Se você não tem escala, junte-se com outros. Ah, o meu custo de leite está caro, eu tenho que usar muito grão. Vou melhorar o máximo possível a minha pastagem. Vou dividi-la, se eu puder irrigar, vou irrigar. Se eu estou no sul do Brasil, vou ter pastagem de inverno. Se eu estou no centro-oeste, eu vou ter silagem, vou ter cana. Eu preciso ter alimentação. Não existe gado faquira, gado que emagreça na época da seca. Não, eu tenho que manter meu gado bom. Eu consegui resolver a alimentação, eu consegui manejo sanitário, eu melhorei minha mão de obra, eu parto para um outro trabalho, a melhorar a genética. Hoje eu tenho condição de comprar embriões de fêmea, de embriões sexados, fêmeas, para botar na minha vaca. Não é uma vaca que vai produzir 2 mil litros por lactação. A vaca tem um potencial genético, se eu der alimentação, der manejo, de 5, 6 mil litros por lactação. E é assim, junte-se, agregue-se. Perfeito. João, obrigado pela participação. Bom trabalho. Até segunda? Segunda, se Deus quiser. Até segunda.